Estamos aqui então em mais uma aula do curso Violão do Zero, seguindo o livro do Henrique Pinto, Iniciação em Violão. Você encontra facilmente ele para vender, ou você encontra na internet, né, o PDF, ou você pode ir lá no grupo do Telegram, que tem a descrição aqui no vídeo, e participar lá. É um grupo que tem PDF e também de dúvidas, um lugar que você pode colocar umas dúvidas lá, que eu vou tentar responder, outras pessoas também vão tentar responder. Acho que é bem interessante isso. Hoje iniciamos a mão esquerda, até então sempre usando a mão direita, cordas soltas, e hoje daremos um passo aí em deixar mais complexo tocar o instrumento. E então eu digo para vocês darem um pulinho na página 23, preparo para a mão esquerda, em que ele diz assim, ó: para a perfeita compreensão do uso da mão esquerda, devemos pensar em sua postura isoladamente, sempre tendo como princípio sua colocação natural ao aproximarmos os dedos, 1, 2, 3 e 4, do braço do violão. Bom, gente, lembrando aqui lá na aula zero, eu falei que isso aqui é o braço do violão, ele é todo dividido nesses esses quadradinhos aqui, que são as casas. A casa é dividida por esse traço, esse ferro, e aí tem o casa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muito, muito comum, né, você pegar o violão e ter a marcação de algumas, de cima, assim, não, para saber, geralmente, você tem uma bolinha branca aqui onde é a casa 5, onde é a casa 7, onde é a casa 9. Tem duas bolinhas onde é a casa 12. Às vezes não tem marcação nenhuma. Alguns têm marcação no próprio braço, tá? Mas independente disso, é só você contar. A ideia que ele está trazendo geral é o seguinte: que o mundo ideal seria você tocar na casa 1 com o dedo 1, com o indicador. Na casa 2 com o dedo 2, médio. Na casa 3 com o dedo 3, o anelar. E na casa 4, o dedo 4, o dedinho. Tá? Só que, como a gente está fazendo um estudo mais completo do violão, eu não vou passar esse exercício com exercício clássico. Uma hora até pode ser que eu passe, porque acho legal você tocar lendo a partitura para saber o que está acontecendo. Isso lá na frente vai te dar um baita adianto. Agora pode ser que fique um pouco maçante ter que ficar olhando a casa. Ah, era só, não é só fazer aqui, por que eu tenho que olhar a partitura? Se você cria esse hábito desde agora de ler a partitura, lá na frente vai fazer muita diferença, vai poder dar saltos muito maiores. Então, seguindo aqui, ó, os dedos 1, 2, 3 e 4 devem pousar sobre a corda de uma forma aberta, mas sem forçar essa abertura. O polegar tem uma função tão importante quanto os outros, pois ele servirá para orientá-lo para dar um perfeito equilíbrio de colocação. Então, algumas coisinhas para pensar já nesses dois pontos. Primeiro, ele coloca aqui 1, 2, 3, 4, mas tem que levar algumas coisas em consideração. O cara já toca, eu já toco, é mais fácil fazer isso. Não se desanime se você está começando a tocar agora, que você não consiga fazer essa abertura, é normal. Se você não tem um hábito de fazer exercícios que exijam que se abra os dedos, às vezes você não vai ter essa abertura, não tem problema. Mas o mundo ideal seria esse. Outra coisa importante, com relação ao polegar, essa coisa aqui, né? O Hendrix podia fazer lá tocando guitarra. Até fazer acorde com o polegar aqui em cima. Você pode fazer isso quando você for um Hendrix ou quando você estiver mais dominando o instrumento e quiser fazer coisas diferentes, acrescentar. Mas no começo é ruim, porque isso tira a sua mobilidade. Vamos dar uma olhada no que acontece na parte de trás. Quando você está tocando aqui, geralmente você está fazendo algumas... A sua mão precisa se movimentar. Se você deixa o polegar fazendo essa curva aqui, você fica impedindo a movimentação. Então a melhor coisa é deixar o polegar aqui, porque ele vai deslizando no braço. Vai acontecendo aqui, ó, ele vai dar a firmeza para fazer a pinça, que vai dar a força no braço.
mas ele precisa também deslizar. Se você faz isso, você vai acabar perdendo essa agilidade. E esse aqui é um vício muito ruim e até que relativamente comum de se acontecer quando não tem alguém ali orientando, ó, tira esse dedão. Tanto que na época eu dava aula de música, meus ex-alunos sabem disso, eu pegava assim e sempre dava uns tapas aqui, né? Ó, tira esse dedão daí, tira o polegar daí, tira o polegar daí. E às vezes eu tocava parecido e dava um também, né? Pra descontar. Então, é bacana pensar nisso. E outra coisa, ele coloca, o cotovelo age de forma a dar equilíbrio entre o ombro e a mão. Devemos sentir a sensação de peso, ou melhor, o cotovelo será um centro de gravidade. A ideia é você deixar o cotovelo livre também, né? Você tá tocando, ele pode se movimentar, mas no começo, gente, o cotovelo parece que fica aqui, a mão fica presa aqui, tudo que eu acabei de falar assim, não faça, parece que naturalmente é isso que vai acontecer. Seu cotovelo fica colado, seu polegar fica aqui em cima e você não consegue fazer abertura. Isso tudo piora a sua abertura. Por isso que o legal é treinar mesmo, ó, relaxar o braço, que é uma das primeiras coisas que atrapalha a abertura dos dedos. O outro ponto que atrapalha é esse polegar aqui. Então, se você jogar o polegar para trás, deixar ele reto aqui atrás do violão, não, aqui no braço, ao invés de deixar aqui, você ganha também essa abertura. Porque, ó, veja, quando eu faço isso, como fica a minha mão, a posição, e quando o polegar está no lugar reto, como eu tenho muito mais agilidade. Então, a orientação é essa, cotovelo livre, polegar aqui atrás e os dedos abertos. Mas não se espante se quando você começar, seu cotovelo vai ficar colado em você, seu polegar aqui e sua mão toda encolhida. Isso acontece normalmente, mas praticar exercício para conseguir fazer essa modificação. Página 24, a explicação, né, dos dedos, 1, 2, 3, 4, não tem segredo. Tá? E aí vamos chegar na 25, que é a parte que nós temos as notas presas e onde elas estão no pentagrama, na partitura. Lembrando, ainda não sabemos por que a bolinha, quando você tem três linhas suplementares inferiores e tem uma bolinha abaixo disso, por que que isso é nota Mi? Não sabemos ainda, não aprendemos essa parte. Mas como eu falei para vocês, quero que primeiro você se acostume a bater o olho, é meio que decorar mesmo, bater o olho e saber que ali é o Mi, bater o olho e saber que é Fá, bater o olho. Porque depois nós vamos entender o motivo de ter chegado nisso, mas até então você já vai treinando a bater o olho com aquele símbolo e saber do que se trata. Então, olhando aqui, ele faz uma divisão, ele tem a sequência, olhando aí na tela, que eu vou colocar para vocês, você tem a clave de sol, aí você tem três compassos. Primeiro compasso, sexta corda, está escrito. O segundo compasso, quinta corda. E o terceiro compasso, quarta corda. O exercício vai ficar em cima disso, tocando a corda Mi solta, que são três linhas suplementares inferiores, né, abaixo ali, ó, é o Mi solto. Depois, eu vou ter as três linhas suplementares, mas veja que a bolinha preta não está abaixo da terceira linha, ela está sendo atravessada pela terceira linha. Isso é uma nota que vem imediatamente depois do Mi, Do, Ré, Mi, Fá. Então, eu vou tocar aqui, ó, Mi solto, depois eu vou na casa 1, o dedo 1, né? Casa 1 com o dedo 1, aperto, vou ter a nota Fá. É, o pessoal, quando começa a tocar, ele fala música do tubarão, não é? É, a música do tubarão, por exemplo, que é uma brincadeira de semitom. Então aqui Mi, depois Fá. Mi, Fá, Mi, Fá, Mi, Fá, Mi, Fá, Mi, Fá. E aí depois a outra nota que eu tenho, na sequência aqui, ó, repare, a primeira nota estava abaixo da terceira linha, depois veio a nota com a linha cortando essa nota, depois eu tenho duas linhas suplementares e a nota abaixo. A regra é sempre linha, espaço, linha, espaço, linha, espaço. Então a primeira nota lá embaixo das três linhas suplementares abaixo é a nota Mi. Depois veio aquela uma para frente, que eu vou ter a nota Fá. E depois eu vou ter qual? Qual nota vem depois de Fá? Mi, Fá, Sol. Né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Então eu tenho isso aqui, ó. Mi, Fá, Sol. Mi, Fá, Sol, Sol, Fá, Mi. Mi, Fá, Sol, Sol, Fá, Mi.
Mi fa sol, sol fa mi, mi fa sol, sol fa mi. Depois eu tenho, veja que agora eu estou no segundo compasso, tem aquele símbolo do ovo frito ali embaixo, né? Olha ali na partitura, que é a nota Lá solta, a corda Lá solta. Depois eu tenho na casa 2, eu vou tocar com o dedo 2. E se eu tenho a nota Lá, e eu tenho a nota que vem depois do Lá na sequência. Do, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Então, solta é Lá, eu vou na casa 2, que é o Si. Mas, Saulo, por que que em cima foi na casa 1 e na de baixo foi na casa 2? Ainda não vou explicar sobre isso. Isso tem a ver com notas naturais, notas sustenidas e bemóis, que a gente não entrou nisso ainda. Mas vai tocando. Por enquanto, vamos fazendo sem pensar muito nessa parte. Daqui a pouco nós vamos ter uma imersão nisso e depois juntar as coisas. Mas vamos pensar na regrinha aqui, na corda Lá solta, corda Lá, nota Lá, nota Lá. Depois eu tenho a nota que vem depois de Lá, Si, que é essa linha suplementar inferior e a bolinha preta abaixo. E depois eu tenho linha suplementar inferior e a bolinha preta sendo atravessada por isso. Esse é o Dó, o famoso Dó. Geralmente quando a gente vai aprender música desde criança, a gente começa Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Então veja que é um instrumento que não começa com a nota Dó, começou com a nota Mi. Então, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, aí agora, Dó. Então, Lá solto, casa 2 na corda Lá, Si, com o dedo 2. Casa 3 na corda Lá, Dó. Então, como é que ficou? Lá, Si, Dó. E aí depois, vou descer agora a corda de baixo, corda Ré solta, o terceiro compasso aí. Aí veja, na casa 2 eu toco, eu vou ter a nota Mi. E depois na casa 3, nessa corda, eu vou ter a nota Fá. Ré, Mi, Fá. Fá, Mi, Ré. Ré, Mi, Fá. Fá, Mi, Ré. Ré, Mi, Fá. Então, se você olhar embaixo, tem um bracinho do violão mostrando, ó, nós já sabemos tocar do Mi mais grave até o segundo Fá que vai aparecer, ó. Mi solta, casa 1 na corda Mi, Fá, casa 3 na corda Mi, Sol, aí vai para a corda de baixo solta, Lá solta, casa 2 na corda Lá, Si, casa 3 na corda Lá, Dó, vai para de baixo solta, que é a Ré, casa 2 na corda Ré, Mi, e depois casa 3 na corda Ré, Fá. O que, que eu tenho? Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Fá, Mi, Ré, Do, Si, Lá, Sol, Fá. Beleza? Então é legal você treinar isso. Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá. Tá bom? Tente fazer isso. Tente fazer isso sem olhar na partitura também, né? De falando as notas, porque depois vai ajudar muito mais pra frente. Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá. Tente fazer isso. E depois você faz olhando a partitura. Ah, então, veja só. Nós vamos fazer aqui, na página 26, o primeiro exercício, o segundo exercício e o terceiro exercício. Por que tantos exercícios? São exercícios mais de você se acostumar à região de cada nota, em que casa que está. Mas eles não são difíceis tecnicamente. Olha primeiro aqui a sequência. Veja, eu tenho o clave de Sol, aí eu tenho a letra C dizendo que é compasso quaternário, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E eu tenho, no primeiro compasso, quatro notas Mi soltas. Então, ó, ele está dizendo para tocar tudo com o polegar, né? Ó,
Vou deixar essa perna mais alta para ajudar, para enxergar aí a minha mão. Mas olha o que ele está tocando, ó. Mi, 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 mi. Aí depois, ó, segundo compasso. Veja que tem o número 1. Esse número 1 é porque é na casa 1. Você vai na casa 1, que é a nota Fá. Vou tocar 4 vezes. Fá, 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 Fá. Aí vai para o próximo compasso. Veja aí, eu tenho casa 3, significa que é a casa 3 na corda Mi, que vai dar a nota Sol, com o dedo 3. Sol, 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 Sol. Depois volta. Fá, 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 Fá. Aí tem o ritornelo, ou seja, começa de novo. Mi, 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 Mi. Ó, só com o polegar, gente, ó. Fá, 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 Sol, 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 Fá, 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 e aí Mi para finalizar. É, esse tipo de exercício, ele não está muito preocupado com a mão direita. A mão direita está só tocando com o polegar, porque o raciocínio todo está nessa mão. Então o que, que você vai fazer? Você vai lá, mesmo esquema. Você coloca o seu metrônomo. Vou colocar aqui em 70. Acho o tempo 1. 1, 2, 3, 4, vai, ó. Mi, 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 Fá, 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 Sol, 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 Fá, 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 Fá. Começa de novo. Mi, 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 Fá, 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 Sol, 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 Fá, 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 Fá e Mi. Beleza? Vamos tentar agora, vou deixar o metrônomo direto aqui, baixar um pouquinho. Veja só. Não, vou tirar que esse metrônomo aí. O segundo exercício, o primeiro exercício na segunda linha, o que, que eu tenho? São exercícios sobre a sexta corda, então você não precisa se preocupar com as outras. O que, que eu tenho aqui, ó? Primeiro compasso, Mi, Mi, e aí veja só, casa 3, Sol, Sol. Depois, próximo compasso, Fá, Fá. Depois, Sol, Sol. Aí eu vou pro terceiro compasso, Mi, Mi. Depois, Sol, Sol. Depois, Fá, Fá. Depois, Sol, Sol. Será que dá? 1, 2, 3, 4. Mi, Mi, Sol, Sol. Fá, Fá, Sol, Sol. Mi, Mi, Sol, Sol. Fá, Fá, Sol, Sol. Ritornelo. Mi, Mi, Sol, Sol. Fá, Fá, Sol, Sol, Mi, Mi, Sol, Sol, Fá, Fá, Sol, Sol, Mi. Tranquilo? Agora vamos pro próximo exercício, para a próxima linha do primeiro exercício, que ainda é só sobre a sexta corda. O que, que eu tenho? É a clave de Sol, o C, compasso quaternário. Aí eu tenho, ó, Mi, Fá, Sol, Fá. Mi, Sol, Fá, Sol. Mi, Fá, Mi, Sol, Fá. Sol, Fá, Mi. Esse é o exercício que vai dar aquele nó assim, caramba, que confusão, não sei o que. Pois é, vai devagar. Você veja aqui, ó, você tem exercício sobre a sexta corda, sobre a quinta corda, sobre a quarta corda. Você escolhe e faz um por dia, uma sequência dessa por dia. Ou tá craque em um, aí você passa pro outro e volta pro anterior. Não precisa também ficar desesperado, mas eu acredito que essa terceira linha do meu exercício vai começar a dar os nós. E é muito legal. Quem dá nó dá vontade de tacar o violão na parede, mas aí você para assim, peraí, vamos retornar, vamos acertar isso aqui. Vamos ver como é que fica esse? Vou diminuir a velocidade para você poder ir junto comigo aí, ó. 1, 2, 3, 4. Mi, Fá, Sol, Fá. Mi, Sol, Fá, Sol. Mi, Fá, Mi, Sol, Fá.
Fá, Sol, Fá, Mi. Ritornelo. Mi, Fá, Sol, Mi. Mi, Sol, Fá, Sol. Mi, Fá, Mi, Sol, Mi, Sol, Fá, Mi, Mi. Dá aquela emoção assim, né? Porque se você for olhar, no fim das contas, é mais a leitura de partitura. Você fica ali lendo e aí tem um metrônomo assim, vamos, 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 vamos. Mas é relativamente tranquilo. Então, essa é a sequência para você fazer com a, corda, com a sexta corda. Eu acredito que dê para fazer, né? Você pegar, porque como a gente tem uma semana entre uma aula e outra, dá para fazer esses três primeiros exercícios. Agora vamos para a corda Lá. Então veja aqui, a primeira linha... Tudo vai ser compasso quaternário, então não vou ficar repetindo. Mas o que eu tenho, ó? Primeiro compasso, Lá solto, Lá, Lá, Lá. Depois, Si, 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 Si. Dó, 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 Dó. Si, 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 Si. É, de novo, aqui tá com a mão virada, né? Então, nessa hora, tem aqueles xingamentos. Vira a mão pra cá, cara. Agora que nós vamos enxergar o que você tá fazendo, então, ó. Lá, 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 Si, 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 Dó, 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 Si, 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 e Lá. Beleza? Então agora eu vou colocar o metrônomo e de fato vou deixar ele direto e vou seguindo com vocês, porque agora é um trabalhinho de sentar e tirar todas essas coisas. Vamos lá. Segundo exercício, primeira linha. Contagem. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou pôr aqui para mim, aí eu consigo ler mais fácil, não tem que ficar virando. E vou até dar um zoom aqui. Bom, vamos aqui, eu dei um zoom e aí vocês conseguem olhar melhor. Ó, dei o zoom aqui, vamos enxergar o que está rolando. Segundo exercício, primeira linha. Um, dois, três, quatro. Lá, Lá, Lá. Um, dois, três, quatro. Lá, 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 Lá. Si, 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 Si. Dó, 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 Dó. Si, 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 Si. Ritornelo. Lá, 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 Lá. Si, Si. Si, Si, Dó, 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 Si, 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 Si e Lá. Sem desligar o metrônomo, vamos olhar aqui o de baixo. Vou tocar direto já esse aqui com vocês. Mesmo esquema, né? Variações em cima da corda Lá solta. Um, dois, três, quatro. Lá, Lá, Dó, Dó, Si, Si, Dó, Dó, Lá, Lá, Dó, Dó, Si, Si, Dó, Dó, ritornelo. Lá, Lá, Dó, Dó, Si, Si, Dó, Dó, Lá, Lá, Dó, Dó, Si, Si, Dó, Dó e Lá. Próximo exercício, terceira linha do segundo exercício, terceira linha. O que eu tenho? Vou ter Lá, Si, Dó, Si, Lá e as ordens, entre aspas, chamam de ordens bestas, que ele vai variando. Para forçar a gente a ler, para forçar a gente a raciocinar no instrumento e não só fazer de forma automática. Então vamos lá, terceira linha. Um, dois, três, quatro. Lá, Si, Dó, Si, Lá, Dó, Si, Dó, Lá, Si, Lá, Dó, Si, Dó, Si, Lá, ritornelo. Lá, Si, Dó, Si, Lá, Dó, Si,
Dó, Lá, Si, Lá, Dó, Si, Dó, Si, Lá, Lá. Tranquilo aí? Vamos para a página 27. Na página 27, mesmo tipo de exercício sobre a quarta corda, a corda Ré. Então, na primeira linha do terceiro exercício, vamos ver o que nós temos aqui. Já tocando direto, pode ser? 1, 2, 3, 4. Ré, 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 Mi, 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 Fá, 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 Mi, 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 ritornelo. Ré, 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 Mi, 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 Fá, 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 Mi, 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 Mi e Ré. Beleza? Não se esqueça, Dó, aqui, quando tiver esse ovinho frito, corda solta. Tem o número 2, casa 2, número 3, casa 3. Mas não fica só batendo o olho nisso e indo pelo número. Pense na nota que você está tocando. Por isso que é legal se você conseguir tocar a nota falando a nota. Se não conseguir falar a nota, pelo menos tenta pensar em que nota é aquela, tá bom? Terceiro exercício, agora a segunda linha. Vamos ver se dá. Claro que dá. 1, 2, 3, 4. Ré, Ré, Fá, Fá, Mi, Mi, Fá, Fá, Ré, Ré, Fá, Fá, Mi, Mi, Fá, Fá, ritornelo. Ré, Ré, Fá, Fá, Mi, Mi, Fá, Fá, Ré, Ré, Fá, Fá, Mi, Mi, Fá, Fá e Ré. E agora, o último exercício de hoje, terceira linha do terceiro exercício. Vamos lá? 1, 2, 3, 4. Ré, Mi, Fá, Mi, Ré, Fá, Mi, Fá, Ré, Mi, Ré, Fá, Mi, Fá, Mi, Ré, ritornelo. Ré, Mi, Fá, Mi, Ré, Fá, Mi, Fá, Ré, Mi, Ré, Fá, Mi, Fá, Mi, Ré, Ré. Bom, então, temos aí esses exercícios. Não sei como vai ser a dificuldade de vocês, acredito que não tenha muita, mas é uma coisa que muda, né? Quando você começa a colocar mais um dedo, né? Coloca uma outra mão, melhor dizendo, no instrumento, a coisa muda de figura. Mas, lembrando dos anos que eu dei aula de música, o pessoal, a maioria conseguia seguir numa boa. Não é fácil, no começo dói o dedo, você não aperta direito, o som sai meio murcho. Pode apertar mesmo o dedo na casa, não tem problema. Mas tem que ir treinando. Minha sugestão é, primeiro, fazer aquele esquema que eu falei, pensar nas notas, né? Ó. Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi. É, pensar nessas notas, tipo, tá lá conversando com alguém, fazendo isso, pensando nas notas, tira um tempo, beleza. Uma vez que você fez isso, pega o primeiro exercício e tenta tocar ele, né? Toca ele por, sei lá, no primeiro dia fica só no primeiro exercício. Talvez no segundo dia vá para o segundo exercício. Eu gosto de fazer assim, né? Sempre que eu avanço para um novo exercício, eu tenho que executar o anterior. Mas depende do tempo de você, né? Por exemplo, você fazer o primeiro exercício, aí depois, no segundo dia você faz o primeiro e o segundo exercício, no terceiro dia você faz o segundo e o terceiro exercício, no quarto dia o primeiro, o segundo e o terceiro exercício, e por aí vai. Eu vou mandar lá no grupo do Telegram uma sugestão de estudos. Por quê? A gente não pode esquecer que tem os estudos anteriores, que também tem que ir mantendo o dedilhado. Então a gente pode... vou montar um esqueminha para pensar nessa aula de sábado, até o próximo sábado,
um cronograma para você fazer um pouco do exercício anterior, um pouco do atual, um pouco do anterior, um pouco do atual, e aí você vai desenvolvendo aí diversas competências ao mesmo tempo. Beleza então, gente? Pratiquem aí, participem lá do grupo, leva lá suas dúvidas, mostre seus vídeos de você tocando, é muito legal isso. E até a nossa próxima aula.